nosso nobre colega Ival, ele é equivocado em algumas paradas daqui, é religião. A minha fala aqui hoje é de antemão pedir desculpa aos meus eleitores, aos meus amigos, às minhas comunidades que eu tenho ido e vejo o sofrimento de cada um. Nós íamos começar a fazer o asfaltamento a Tomé de Souza. Desde ontem, devido à chuva, não começou. Não sei hoje que não fui lá. Então a obra em si está sendo prejudicada não pelo município, não pelo governo. Não, não está aqui avisando. O nível do sítio. Vossa Excelência trabalha na soma agora? Não, Excelência. Mas vivo lá como se fosse funcionário. Eu sou um fiscalizador. Quando me informar, Você disse que me dá uma coisa aí, pode um minuto aí. Então, Excelência, eu recebo onde vai acontecer as obras. Todo mundo pediu para a Souza, mas em agosto eu fui para lá, fiz um vídeo e mostrei que a gente ia fazer pedido. A cara de Souza lá, quem não quer mandar, todo mundo vê, todo mundo é padrinho. Mas a Souza em si tem feito um trabalho excelente e vem tentando fazer o melhor, mas devido à chuva, fica difícil a gente conseguir resolver esse problema de Feira Santana. Quero pedir desculpa às minhas comunidades que não passou o trator devido falta de cascalho. Tem várias comunidades, presidente, que eu tenho buscado e tenho feito o meu pedido para poder resolver em obra. Então, desculpe minhas comunidades de Feira Santana em relação a não crescimento em tempo de obra. Outra situação, Excelência, é sobre o Senado, que o nobre vereador tentou convencer os nobres, mas não convenceu. Se eu não faço aquela luta aqui, estava arriscado esse projeto não ser aprovado na casa. Mas graças a Deus, a equipe do Senado esteve aqui com a doutora Karine, que é advogada, tem vários cursos de superior, demonstrou aqui nessa casa, apresentou o projeto de maneiras transparentes e simples. Me convenceu, tenho certeza que convenceu os demais que estão aqui presentes, aqueles que realmente se preocupam com a transparência da escola. Esteve aqui e explicou. Eu voto favorável, que agora eu conheço o projeto. Agora eu sei como é que vai funcionar. Com alguma dúvidazinha, com alguma vírgula, mas o projeto tem meu voto e eu espero que o senhor paute o mais rápido possível para que possa concluir. Porque existe 5 tipos de licitação para essa obra acontecer em feira. Espero que o senhor agora atropele e bote para voltar o projeto, que meu voto está garantido. Acho que são 8 agora do governo, que vai voltar. Com mais seus 3 da oposição, com certeza